O nosso querido Luiz Celestino, grande professor, que nós amamos muito, nos dizendo que nos espera amanhã, ansioso para ver sua fala com a querida professora Ada amanhã na Semana de Filosofia. Leva o seu livro, Máquina Kafka. Ah, Luiz Celestino, Regiane Colares, são fantásticos professores. Nós amamos muito os dois e participando do colóquio Interlocuções Foucaultianas aqui do Cariri. E antes, o professor Luiz Celestino me encontrou. Eu ia mediar uma mesa e ele me encontrou no pátio, tinha uma mesa de livro. Escolhe um livro. Eu escolhi o Confrontações de Guattari e comecei a ler. E daqui a pouco recebi a notícia de que eu iria participar do evento porque o Jordano Bruno tinha faltado, eu iria mediar a mesa dele, acabei falando de Guattari. Tem até o vídeo das interlocuções foucaultianas, né, desse canal nosso aqui do Cariri, da universidade, né, e o canal Mídia e Biopolítica também, né, do professor Luiz Celestino, né. Eu coloco até o link aqui, ó, do canal aqui para a gente ver os vídeos. Vou colocar o link dos vídeos aqui no chat, né, para quem quiser ver. Então é bacana ver essa construção coletiva e ao mesmo tempo trabalhar com meios maquínicos, né? Como esse aqui, ó, que é o canal, o link do canal. Né? Matheus Vale, meu amigo. Matheus Vale tem que vir pro Cariri. Bom dia, professor. Quem filosofa no dia do filosofante? Pela manhã, uns sobrecodificam, outros desterritorializam, meu colega. Então aqui nós vamos seguir com a nossa programação, né? Tá o link aqui, ó, do Interlocuções Foucaultianas, né? É que nós participamos, né? Vou colocar o link da nossa mesa também aqui. Então assim muito bacana esse colóquio, né? Vou colocar o link aqui. Professor Alexandre Semeraro e professor Luiz Manuel, nós participamos desse colóquio. Então, não custa nada, né, nós mostrar o nosso trabalho, o que nós fazemos aqui no Cariri, para um público bem legal, um público bem bacana. Então aqui só para a nível de mostrar trabalho mesmo, né? Mostrar aqui, ó, a nossa mesa que nós vamos desse colóquio. Então, o professor Alexandre Semeraro fez uma palestra muito bacana, né? E nós falamos sobre o Guattari a partir do livro que o nosso querido Luiz Celestino nos presenteou. Então, a nossa vida, Matheus Vale, é uma vida voltada com professores, como a Virgínia Figueiredo, nossa querida, assisti a aula do Cláudio, e a professora do Matheus, não sei se ainda é, professora de estética brilhante, não sei se ela já se aposentou. Então, nós vivemos nas instituições de ensino e trabalhando com filosofia, e aqui nós vamos para a Semana de Filosofia, Matheus. Filosofia em seu ensino. Eu paro aqui a tela e depois compartilho de novo aqui o vídeo, mas eu vou compartilhar só a Semana de Filosofia aqui. Matheus, você tem que vir para o Cariri também, né? Desde BH. Né? Então, aqui, amanhã, nós, de 19 às 22 horas, nós estaremos numa mesa redonda com os professores Ada Kroff, UFC, Andréa Furtado, Uni Juazeiro, e o professor Luiz Manuel Lopes, UFCA, Abílio Auditório, Bárbara de Alencar, Bloco UE, Campo Juazeiro do Norte, Universidade Federal do Cariri. Celestino já falou que aguarda ansiosamente. Então, é a programação desse dia. Minicurso Ética da Sexualidade, de 14 às 15h30. De manhã também teve programação, olha. Então, tá muito bacana. Minicurso Ética de Sexualidade, minicurso Platão no Brasil, com a Camila, minicurso
Intersecções entre Benjamin e Flúcia, Ética da Sexualidade, professora Regiane Colares, grupo de pesquisa Ética da Sexualidade, professor Marcondes Torquato, fantástico, Emanuel Marcondes Torquato e Gabriel Soares, que graduou com a gente, é mestre e é professor do ensino médio, é um grande professor, né, do Polivalente, né, então assim, é muita alegria. Camila Prado, nossa professora, Platão no Brasil, Feira Filo, Oficina de Afroturismo com Auris Flor, que é nosso licenciando em filosofia, e a famosa mesa redonda, e enfim, vários trabalhos, pensar à margem. Então, ó, Michel Foucault e Judith Butler, dia 18 do 8. Ah, vamos ver a programação desde o início? Vamos aqui, desde o início. Vamos falar da programação desde o início. Pensar à margem. Olha que capa bonito. Então, credenciamento, pátio da universidade, Feira Filo, pátio da universidade, ontem, 15 do 8. Mesa de abertura, fazer filosofia no Ceará, professor Gustavo Bezerra do Nascimento, S. Professor Antônio Glaudemir Brasil Maia UF, professor Ivânio UFCA. Ivânio Azevedo, UFCA, palestrante e mediador. No mini auditório. Dia 16 de 8, simpósio temático Kant, o neocantismo, organização e mediação, professor Ricardo de Almeida, UFCA, e professor doutor Ivânio Azevedo. Minicurso Ética da Sexualidade, 14 a 16. Minicurso Interseções entre Benjamin e Flusser, 14 a 16. Simpósio temático Kant, o neocantismo, 14 a 18. Minicurso Platão no Brasil, 16 a 18. Feira Filo, 17 às 20. Mesa Redonda, 160 anos de Farias Brito. Doutor Evaldo Sampaio, mediação do professor Marcondes Torquato. 17 do 8, programação Ética da Sexualidade, Intersecções entre Benjamin Flusser, Platão no Brasil, Feira Filo, Oficina Afroturismo, Mesa Redonda, Filosofias Marginais. Isso dia 17, né? 17, amanhã. Professora Zada Croft, UFC, André Furtado, professor Luiz Manuel, UFCA. 19 às 22. Progressão, quinta-feira, minicurso, processo de subjetivação, governamentalidade, neoliberal e resistência, uma leitura a partir de Michel Foucault e Judith Butler. Seminário temático PIBID, resistência pedagógica, professor Marcondes. Feira Filo, mesa redonda em ensino de filosofia, professora Cristiane Marinho. Mediação, professora doutor Francisco Xarapa Alves, professor Francisco José da Silva, UFCA, mini auditório Bárbara de Alencar, Bloco E, Campus Juazeiro do Norte, Universidade Federal do Cariri. 19 do 8, programação, sexta-feira, minicurso, processo de subjetivação, governamentalidade, neoliberal, existência, uma leitura a partir de Michel Foucault, com a professora Cristiane Marinho, Bloco C, Sala C23, da Universidade Federal do Cariri. Simpósio temático, NECAGE, com o núcleo de estudos comparados de alteridade, corporeidade, ancestralidade, gênero e gerações, NECAGE, UFCA, Bloco C, Sala C23, da Universidade Federal do Cariri, UFCA, Campo Juazeiro do Norte. Atividade, programação sexta-feira, Feira Filo, Oficina Projetos Mitos, Contos e Filosofia, com a equipe do Projeto Mitos, Contos e Filosofia, mesa de encerramento, banquete filosófico, sarau com o tema Palavra, 19 a 22. Que beleza, hein? Então é essa alegria que nós nos deparamos quando nós tratamos desses textos, né? E, gente, uma vez que nós estamos tratando das questões de Cláudio Piano e das questões do Garcia Rosa, como é que é importante nós vermos o trabalho dessa semana de filosofia e vermos como nós estamos antenados com esses professores, né, que falam de filosofia, né,
como o Luiz Alfredo Garcia Rosa nos impõe, nos mostra no seu texto, nos coloca, mostra no seu texto, a clivagem da subjetividade, né? É um texto que nós sempre nos remetemos, né? O texto do Garcia Rosa, que é a clivagem da subjetividade, né? Ele foi professor de filosofia antiga, mas ele é um professor de filosofia que ele trabalha muitas questões que envolvem a metapsicologia, né, de Freud, né? Então, assim, se vocês olharem, o Garcia Rosa, ele tem, nós já mostramos em outra live, muitos textos, né, dele, né? Inclusive, esse texto que remete à questão da metapsicologia, né, de Freud. Vocês verem aqui, olha, o Garcia Rosa, ele tem esse texto, ó, Freud, o Inconsciente, 23ª edição, e tem muitos outros textos, né? Ele tem muitos outros textos, né? Mas desse especificamente que nós vamos trabalhar, ele tá tratando de filosofia, né? É a tese dele, ele está tratando de filosofia. Ah, que bom, conheceu o Rijem Leves com ela, ó, que bom, que alegria. Vou estar aí apaixonado por Rijem Leves, vamos estudá-lo também, vamos estudando. Estamos estudando, vamos apresentar live, né? É a semiótica experimental, ele sai, né, o Guattari, ele sai de Lacan, a questão da linguística estrutural, de Saussure e outros, e ele vai pro, de Greimas, ele vai pro Rijem Leves, distorcendo, torcendo, torcendo, batendo, né, ele vai. Agora, a tese do Garcia Rosa é muito interessante, porque ela tem tudo a ver conosco, do nosso uso do sentido e da subjetividade, né? Ele vai abordar a questão da subjetividade de uma maneira única, né? Então, assim, é interessante ver quando ele aborda a questão da meta, da questão da própria constituição dos estudos sobre a psique, os primeiros pesquisadores, o que eles fazem? Eles fazem experimentações de imanência, né? Com tudo aquilo que você possa esperar, né? De um âmbito que nós não podemos considerar como o âmbito da racionalidade, né? Mas nunca maltratar os pacientes da eletrochoque. Pelo contrário, é o terapeuta que faz uma experimentação para tentar encontrar, né, uma questão que é uma questão própria entre uma questão singular, própria entre o normal e o quê? E o próprio patológico, né? Então essa questão do empirismo, ela é muito interessante. Olha aqui, ó. Quando nós falamos de Hegel e a subjetividade, nós estamos falando de metafísica. Quando nós falamos de Kant, nós estamos falando de filosofia transcendental, né? Mas Kant e Leibniz, eles foram perturbados por Locke, por Berkeley e Hume, né? Então, olha só, dificilmente você encontra alguma coisa que vai mostrar a passagem, olha só, do empirismo inglês para a psicologia de Fechner, Wundt, né? E depois você possa fazer considerações em relação à fenomenologia, né? E daí entra na psicanálise. Olha, Husserl, olha, ele vai entrar na. Ele sai da psicologia, ele entra na psicologia experimental, na psicologia de um ponto de vista empírico do Brentano, entra na subjetividade para mostrar a questão da psicanálise. Olha que bacana isso, né? Então aqui, olha, ele entra em Bergson, em Hilton, olha. Olha. Agora, já que nós falamos de subjetividade, vamos ver esse capítulo aqui, 168, né? Porque assim, essa leitura aqui é uma leitura que ela é uma leitura que ela, você não vai, não implica uma cronologia, você vai trabalhar em cima dos temas, né?
Dado que o Deleuze, quando ele trabalhar o empirismo, ele vai pensar o empirismo como um pluralismo, como sendo um encontro de forças, e vai aparecer a questão do sentido e o valor. Quando nós lemos o empirismo e Deleuze, nós vamos pelo Nietzsche, a filosofia do Deleuze. Então vejamos, página 168, para depois nós retornarmos lá no Cláudio Piano na questão do Lucrécio, para ver a questão da natureza e relacionar o Lucrécio que o Cláudio Piano está apresentando com o Lucrécio simulacro na lógica do sentido, que o Deleuze nos expõe. Então, o que seria essa natureza lucreciana? E o que seria a subjetividade para o empirista? E o sentido no campo empírico? Não vamos em Locke, não vamos em Berkeley, vamos em Hume. Gente, isso que nós estamos vendo são as aulas de filosofia intempestiva do futuro, pós-pandemia. Ninguém aguenta mais essas aulas de filosofia, que repete a mesma coisa. É o teto, é a passagem. É muito bacana isso, mas tem que trazer novas intensidades. Eu não posso falar do teteto, eu não posso falar da alegoria da caverna, sem ao mesmo tempo falar de Kurt Cobain, ao mesmo tempo falar de Nirvana. Trazer a guitarra do Matheus Valle, tem que ter guitarrada, tem que ter Matheus Valle, tem que ter Nirvana, tem que ter o diálogo de. Já viu que o Deleuze e o Kurt Cobain, eles têm uma semelhança, uma diferença ao mesmo tempo? Dois pensadores fantásticos. Então, qual é a página, hein? Até me esqueci. Página 165, 68, sei lá. Preparativos para o primeiro simpósio, Cláudio Piano. Primeiro simpósio de instalação, Cláudio Piano, na cidade de Volta Redonda. Faremos, Matheus. Matheus vai estar lá apresentando o seu livro, fazendo oficina, vamos chamar. Da Nananda Govinda, o Matheus vai levar a guita dele, né? Vai ser muito bacana. Vamos levar a galera de BH, né, os pensadores e pensadoras. Vamos descer num trem, né? Um trem de ferro. O fenomenismo de Berkeley. Olha. Não vamos ficar em Berkeley. Depois nós passamos para Berkeley, mas vamos primeiro em Hume. Já que Hume ele está dentro dessa visualização, né, que nós temos com Deleuze, com empirismo, né, e vamos trabalhar. Então, esse aqui é um tesouro, Matheus. Eu vou mandar para o teu e-mail. Não mandei ainda, porque estava dando um problema aqui de internet, mas eu vou mandar para você. Mas isso aqui é facilmente você encontra na internet. Só falar a clivagem da subjetividade, você rapidamente baixa. Então, gente, isso aqui é uma raridade, é um trabalho raríssimo que nós vamos encontrar numa conjugação do Garcia Rosa com Cláudio Piano, né? Então, é um material que poucos têm acesso, mas aqui e vai ser oficinas que nós faremos sobre a clivagem da subjetividade no nosso primeiro simpósio, Cláudio Piano, né? Então, é a maneira nomádica, é o pensamento nômade. Não é nem filosofia, é pensamento nômade, como diz o Deleuze num texto de Nietzsche, que é um texto esquecido, é pensamento nômade. Hume e o delírio da subjetividade. Sabemos, pelas leituras de Empirismo e Subjetividade, que Hume coloca que o fundo do espírito é delírio. Não há nenhum sujeito, nenhum eu, que fale de um mundo, que fale de Deus, né? Nenhuma subjetividade que não esteja apoiada num delírio. E esse delírio é um fluxo de imagens, um fluxo de impressões enfraquecidas que transitam no espírito, que contempla e contrai, obviamente. Os ensinamentos do Deleuze é que há um certo neoplatonismo empírico quando se fala de um delírio propriamente subjetivo. Então, Hume, sem favor nenhum, um dos maiores nomes da história da filosofia, tendo mesmo conseguido sobreviver à generalização e simplificação cometida pelos historiadores ao apresentá-los como um dos empiristas ingleses, filósofo inglês que desenvolveu as ideias de Locke, empirista, cético, etc., e que viam no empirismo uma simples versão do racionalismo,
Né? Então, incluir Hume num capítulo com a denominação geral de empirismo inglês é se recusar a ver a extrema originalidade deste pensador, né? E a diferença fundamental que existe entre o seu empirismo e os de Locke e Berkeley. Aqui o delírio já começou a aparecer, ó, pensamento, olha aqui, isso aqui, a digitação é isso, ó, pensador, a gente coloca entre parênteses aqui, pensamento, um nome bonito, né? Pensamento, pensamento e pensador, é o sentido que se aprende, né? E a diferença fundamental que existe entre o seu empirismo e os de Locke e Berkeley, Hume não é um dos pontos terminais da tradição que se constituiu a partir de Hobbes e Locke, mas o ponto inicial de uma nova concepção da subjetividade. Então, ao se tratar de sentido e subjetividade, nós vamos trabalhar com os estoicos, Lucrécio, os empiristas, né? Sobretudo com Locke, não, sobretudo com Hume. E vamos trabalhar com os estoicos e Lucrécio, para reverter o platonismo. Essa será a tônica do nosso colóquio. Tratar dos estoicos, tratar dos epicuristas, tratar de Locke, tratar de... tratar de Lucrécio. Não é Locrécio, não é Lucrécio, professor Luiz Manuel. Tratar de Hume, tratar de Spinoza, de Bergson, de Nietzsche, de Deleuze, de Guattari e oficina de epistemologia do Sul, epistemologia decoloniais. Pensar à margem, olha que título bonito. Começar falando de Hume, como fazem a maioria dos historiadores da filosofia, afirmando que para ele todo conhecimento deriva da experiência, é cometer um lamentável engano. O conhecimento não é o que mais importa para Hume. E nem mesmo sua filosofia está voltada para o chamado problema do conhecimento. Então, essa questão da epistemologia, de uma teoria do conhecimento, e uma questão de uma filosofia da ciência, conhecer como conhecimento científico se dá. Não é essa a questão. A questão é, o que há de delírio quando alguém expressa, penso logo existo. Dado que lá no diálogo, no discurso do método e lá nas meditações sobre a filosofia primeira, o tema do sonho, que vai aparecer no argumento do sonho, né? O problema, o tema, o problema do sonho e o problema da perda da identidade, que é trazida pelo gene maligno, uma lingerie, né? Então, há o imiscuir-se, o misturar-se, uma amálgama entre o que se chama racionalidade, entre o que se chama pensar e existir, e entre sonhar e diferir. Olha que coisa bonita. O sonho nos leva à diferença. Mas aí você vai, então a diferença é a falta de identidade? Não, a questão é pensar como a identidade, se ela aparecer, ela vai aparecer dentro de um processo onde não se pensa mais uma metafísica como tendo o ser como fundamento, mas o ser como diferindo de si mesmo. E como é que ele difere de si mesmo? Repetindo-se, de modo singular. Então, é a partir de diferença e repetição e lógica do sentido que nós levaremos o primeiro simpósio Cláudio Piano, mas sem trazer como elemento de orientação ou fio condutor que seja o ser como fundamento, mas o ser como diferindo e repetindo-se. O ser como diferindo de si mesmo e repetindo-se nesse processo de diferir-se de si mesmo. E aí nós apareceremos mostrando como nesse pensamento do ser diferindo de si mesmo ou o devir como a dimensão do ser, os estoicos aparecem tratando do sentido, como Lucrécio aparece tratando do sentido, como Hume aparece tratando da subjetividade. Não esquecendo que um pensador africano como Yoporek Somete vai nos colocar que Hume era racista. E como é que nós podemos comprovar isso? Nas observações sobre o belo e o sublime, escrita por Kant. Ou Kant disse isso, né? Então, através de Kant, nós sabemos que Hume era racista. E o Locke tinha uma empresa de transporte de escravizados. Nós não passamos mão na cabeça de ninguém, né? Então, pouco está preocupado com o problema psicológico, com problemas psicológicos, na medida em que se tenta por psicológico a preocupação
Porra, eu fui lá pra cima, hein, meu amigo? Então, gente, nós estamos fazendo um movimento aqui de construção coletiva, né, do primeiro simpósio Cláudio Piano, primeiro simpósio de instalação Cláudio Piano. Né. Esse trabalho é um trabalho paciente, sem pressa, é um trabalho de nômades, de pensadores e pensadoras nômades, né, sem pretensão nenhuma de poder, mas sim de potência de poder. Fazer alguma coisa com aquele que nos abriu o caminho para o pensamento. Foi o Cláudio Piano e a Silvia Piano. Então, isso aqui é algo que nós fazemos com o maior carinho, com o maior gosto, né? E pedimos apoio de todos, de modo muito humilde, de modo muito tímido, né? Então, não é fácil afirmar que para Hilme todo conhecimento deriva da experiência, mas antes nós pulamos aqui. É a preocupação, não tem uma preocupação assim, de psicológico como a gênese dos conteúdos mentais. Né? Na medida que se entenda por psicológico, ele não está preocupado com problemas psicológicos. Tá? Tampouco está preocupado com problemas psicológicos, na medida que se entenda por psicológico a preocupação com a gênese dos conteúdos mentais. O empirismo de Hume não é um geneticismo e muito menos um psicologismo. Certa vez, né? Alguém chegou na casa do monge, o monge começou, na casa, no lugar onde estava o monge, Zen, e ele começou a servir um chá. E aí o monge começou a colocar lá xícara no chá, o chá foi transbordando, e o discípulo falou: Mestre, está transbordando. Ele falou assim: E a sua ignorância? E a sua ignorância? Está transbordando também? Então, assim, é preciso deixar a ignorância transbordar, né, para que nós possamos assentir, é uma questão do assentimento que os estoicos falam, né, a apreensão do problema. Nós não conseguimos ouvir, nós não conseguimos ver e ouvir, porque nossas percepções estão mescladas com clichês. Então é preciso ultrapassar esses clichês para atingir o percepto e o afeto, novas maneiras de ver e ouvir, novas maneiras de ouvir e dizer, novas maneiras de sentir. E ser elevados, nós temos que começar a pensar que nós não pensamos ainda. E filosoficamente, pensando filosoficamente, é construir o quê? Conceitos. E pensar nomadicamente é distribuir o povo num território em fluxo, em aula fluxos. Que é o pensamento nômade, é o pensamento que foge do significante, da subjetivação significante e entra nas semióticas experimentais assignificantes, né? Na zero-idade, nos afetos. Então, é preciso pensar com muita timidez mesmo, com muita humildade, com muita tranquilidade, com paciência, para compor e ver como é que esses pensadores estão fazendo esse trabalho em 1983, 1990, 1991. E não é fácil afirmar que para Hume todo conhecimento deriva da experiência. O que é fácil, é falso, é deslocar a ênfase da sua filosofia para o problema do conhecimento e fazer dessa afirmação, né, o ponto central do seu pensamento. O empirismo de Hume se apresenta sobre dois aspectos dominantes, o elementarismo e o associacionismo. Como elementarismo ou atomismo, ele é uma teoria das ideias, e com o associacionismo, ele é uma teoria das relações entre as ideias. No incidente de estudo sobre Hume, Gilles Deleuze se refere ao elementarismo como a física do espírito. O Zurabiteville, quando ele pensa o Spinoza, ele fala uma física do pensamento. E ao associacionismo como uma lógica das relações. Então, a física do espírito e lógica das relações. Nós estamos num domínio completamente outro, diferente daquele que normalmente nos é dado quando nós pensamos o empirismo de Hume e sempre o levamos ao problema do conhecimento, ou o problema de uma gnoseologia, ou uma teoria do conhecimento, ou uma psicologia. Não é a questão, como o Deleuze fala no texto sobre Bergson, ou a filosofia tem outra relação com as coisas, então ela vai permanecer uma serva da ciência, uma epistemologia. E a epistemologia, ela deixa de ser serva da ciência quando ela se torna a epistemologia do sul global, né? Que é uma filosofia da diferença, nós consideramos. Então, retornar às coisas mesmas é pensar essa diferença que o ser, ele difere de si mesmo, e ele difere de si mesmo em
nós colocaríamos de uma com uma única voz, Provox, uma única voz, uma universidade, que se expressa, se diz, através de diferença e durações, de multiplicidade de durações. Aí já entra o elemento bergsoniano. Gente, nós falamos dessas questões pelos afetos que nós temos com esses autores. Nós não falamos de como querendo trabalhar que nós estamos certo e as pessoas estão erradas ao falar de Deleuze. Nós estamos falando, tentando mostrar o que Deleuze diz, né? E os nossos colegas aqui que nós estamos estudando, Cláudio Piano, Garcia Rosa, né? Eles estão dizendo assim, que é triste você ver a filosofia, você ensinar a filosofia sem mostrar um problema verdadeiro, um problema político, um problema da democracia, um problema dos sofistas, um problema que é real. Né? E assim, se você não colocar essa realidade, como é que você vai pensar a vida? Como é que você vai pensar as suas relações com o mundo? Né? Então, como é que os teólogos eles pensaram Deus no medieval? E como é que esses caras hoje eles falam de Deus? Deus para eles é uma mercadoria. E como é que nós estamos vendo os caras entrar numa questão de um tratado teológico político que o Spinoza mostrou várias vezes como sair disso? E aí eu falo uma coisa, quantas vezes nós fomos repudiados por uma dialética hegeliana por tratar essas questões, porque que o Hegel já tinha tratado de tudo, já tinha mostrado o saber absoluto. E olha aí, o que a dialética está enfrentando até hoje? Nós queremos compor com a dialética hegeliana, nós não queremos destruí-la, não. Como eles fazem com a gente. Então é acrescentar potência nessa dialética enfraquecida. Que sempre foi capturada pela burguesia. Né? E aí fica sem força para gerar alguma coisa que seja inventivo, produtivo, criativo, porque não sabe trabalhar a emoção criadora, não sabe trabalhar os afetos. Infelizmente, não falando mal da esquerda, eles não sabem nada de Spinoza, nada de Deleuze, de Guattari. Então, se eles... a esquerda, para resistir, e vamos vencer as eleições, sim, em 2023, é preciso trazer componentes de Deleuze, Guattari, de Spinoza... com o próprio Marx, que o Althusser fala, o Balibar, o Deleuze, o Guattari, né? O Tony Negri, as feministas italianas que já falavam das mesmas coisas que Deleuze e Guattari falam em relação a Hegel. É só ver Carla Lonzi quando ela diz cuspamos em Hegel. Né? Porque nós não vamos atacar a academia, mas dentro do nosso curso de filosofia, muitos deles... ainda há uma proibição para falar de uma filosofia da diferença pela égide da imanência, claro, e sobretudo pela prepotência dos hegelianos e das hegelianas. Eles rezam uma missa antes de falar de Deleuze. Eles fazem um culto antes de falar de Hegel. Né? Então, assim, não há o elemento real do maquinismo... passando nas exposições filosóficas contemporâneas. Então nós estamos trabalhando para isso. Como para Hume, as relações são exteriores aos termos. O empirismo e o associacionismo correspondem a dois planos ou dois registros distintos. Nós falamos disso por experiência, por imanência. Nós não estamos acusando, nós lecionamos. Né? E estudamos essas questões há mais de 50 anos. Né? Mais de 50. Isso é desde 1990 e pouco, 1980 e pouco. Quase 40 anos. Hume não pretende, como Berkeley, fazer uma filosofia, uma psicologia do espírito. Não há um espírito substancial ou uma subjetividade substancial que se ofereça como objeto de investigação ao filósofo, ao psicólogo. Já nos ganhou. O Deleuze, ele coloca, Hume não faz uma psicologia do espírito, ele faz uma... das afecções no espírito. Não é nem do espírito, é no espírito. O que acontece no espírito? Delírio. Então, para quem gosta de traçar gênese, não há um espírito substancial, uma subjetividade substancial que se ofereça como objeto de investigação ao filósofo ou ao psicólogo. Para quem gosta de traçar gênese,
poderíamos dizer que das três substâncias cartesianas, cogitans, a res cogitans, resistência e res infinita, nenhuma subsiste no interior do pensamento hilbiano. O objetivo de Hilbert não é o de estudar uma subjetividade que se apresenta como um contínuo, um continente junto com seus conteúdos, que são as ideias. A subjetividade é para ele uma prática, algo que se constitui, e não uma substância concebida como um a priori do espírito. Isso é muito lindo. Por outro lado, o Deleuze ele também vai mostrar o Hume numa questão que é muito importante para nós, né? Porque ele vai mostrar a questão da instituição. Ele vai mostrar a diferença da instituição para Hume e para Hobbes. A instituição ela funciona como um artifício, como uma ampliação das paixões parciais. E essa questão da instituição ela vai ser muito importante, porque no encontro de todo um histórico do agenciamento de Deleuze e Guattari, vai coincidir a questão da instituição, tanto em Guattari como em Deleuze. Como é que eles vão coincidir? Um problema. E aí é que está a distinção, porque o Guattari e o Deleuze, antes de pensar a esquizanálise, o Guattari ele transitou na análise institucional. E nós tivemos o prazer, a alegria, né? A alegria de compartilhar aulas no CESOP, Centro de Estudos Sócio-Psicanalítico, onde tinham duas correntes, uma de análise institucional e outra de esquizanálise. E nós estávamos ali com a filosofia do Deleuze, do Guattari no meio, passando Spinoza, e era muito legal, nós aprendemos muito. Inclusive o Luhô teve no Brasil, né? Depois o Guattari teve na UERJ. Né? Então, como é bacana nós encontrarmos considerações sobre a instituição, porque a instituição não tem o mesmo sentido. Instituição não tem o mesmo sentido que tem para nós ou para os ingleses. A instituição para o francês, ela se distingue do estabelecimento, do local onde você está situado numa determinada função. No caso da universidade, tem o estabelecimento, tem aquilo que eles chamam de instituição. São as decisões que se dão nas assembleias, nas assembleagens. Então, para o Deleuze e Guattari, já o Deleuze e Guattari, a instituição ela tem a ver justamente com aquilo que se chama a análise dos grupos. Os grupos sujeitos e do grupo sujeitado, para ver que inconsciente eles estão instituindo ou produzindo dentro de um estabelecimento de ensino. Né? Ou então dentro de uma produção de uma companhia de teatro ou de uma banda de música. Tem o estabelecido e o instituído. Ou aquilo que na análise institucional eles chamam de o instituinte, o instituído e a institucionalização. Né? Então, assim, é preciso pensar como o desejo, o delírio, ele vai se constituir numa prática institucional, dentro de um estabelecimento. Para você, qual é a nossa questão hoje? Varrer das instituições o fascismo. Então é preciso um movimento instituinte, sim, como na análise institucional. E um movimento, como se diz na rizomática, na esquizoanálise, agenciamento maquínico do desejo, agenciamento coletivo de enunciação. E para isso, quando você se reporta à tese do professor Cláudio Piano, na página 75, ele vai dizer: a tese de Pasquale Pasquino é sedutora, tratando do estatuto ontológico dos incorporais. Olha, isso que o Cláudio está falando, dentro de uma perspectiva da análise institucional, o que ele está trazendo para a filosofia, ele está trazendo um movimento instituinte. Ele está trazendo um movimento, segundo o Guattari, né? Não mais na análise institucional do Luhô e do Lapassade. Ele está tratando, segundo o Guattari e o Deleuze, numa rizomática, ele está tratando de novos agenciamentos coletivos, maquínicos do desejo e de enunciação. Ao trazer Pasquale Pasquino, com a tese sedutora do estatuto ontológico dos incorporais. Não haveria duas realidades, duas coisas na realidade, quando dada a proposição catalão passeia. Nós poderíamos dizer... quando disse Hume pensa. Quando Hume pensa, ele está dizendo penso, logo deliro. Não é penso, logo existo. Ou então deliro, logo penso.
Porque é inseparável o pensar do acontecimento delirar. Então vejam só como é que a relação consciência-consciente no empirismo é diferente de um discurso do método, que também sabe que dentro do penso logo existo, ao imiscuir-se do sonhar e do diferir de si mesmo, da perda da identidade. Então, o acontecimento, o sentido, ele sempre está norteando toda e qualquer significação. E é essa saída que o Deleuze e o Guattari vão encontrar as linhas de fuga para que nós não caiamos no fascismo do significante despótico, na teoria da significação, que é uma relação de palavras e coisas. Aqui a questão não é palavras e coisas, é proposições, sentido e acontecimento envolvendo os corpos. E isso não é uma questão que a instituição ela vai te dar, ou o estabelecimento, porque o estabelecimento ele trabalha na teoria da significação. Ele trabalha com o arcabouço platônico e aristotélico. Trabalha com a equivocidade e analogia do ser. O pensamento nomádico é um pensamento que ele implica uma teoria do sentido, uma prática do sentido, um agenciamento maquínico do desejo, um agenciamento coletivo de enunciação. Implica uma ética spinoziana, como Daniel Nish fala muito bem, uma artesania do corpo sem órgãos, né, que é justamente a ética de Arthur. Grande professor, grande mestre Daniel Lins e professora Ada Croft, né, nós aprendemos muito com ele. O Daniel Lins, junto com o Fabian Pascal Lins, se eu estou pronunciando certo, eles fizeram a beleza de traduzir Spinoza e filosofia prática. E o Deleuze, ele diz, ó, Spinoza, o problema da expressão, não é um livro sobre Spinoza, é um problema sobre o problema da expressão através de Spinoza. Assim como o Leibniz e o Barroco, a dobra, é um estudo sobre a dobra trazendo Leibniz. Não haveria duas realidades, duas coisas na realidade, quando dada a proposição catão passeia, que seriam catão e ação de passear. Mas o predicado desprovido de existência independente somente ligado a um sujeito real. Catão, corpo, o ato de passear, o corporal. Esta quase realidade, o passear seria a entidade do pensamento. O corpo seria o produtor do acontecimento, mas este não teria existência como corpo incorporal. Apenas dito no enunciado e acontecimento no corpo, sentido na proposição e envolvimento, o envoltório, não invólucro, palavra feia, o envoltório, que perpassa as manhãs, né? Que envolve os corpos que saem para ganhar a vida. E realmente não tem direito a nada. E pessoas passando fome, pessoas na fila do osso, pessoas que não têm direito nem sequer à saúde e educação. É isso que os fascistas fazem com a sua teoria da significação. O pensamento nomádico, ele quer distribuir o povo no território, distribuir pão. Não quer dividir o território, ele quer distribuir o povo no território, dividir o pão. São as distribuições nômades. Para Gerhard Verbeck, nós aprendemos filosofia assim, ó, com a generosidade. Dinheiro é para distribuir para o povo. É para construir casas coletivas. Minha casa, minha vida. Minha escola, minha vida. Minha sala, minha vida. Meu quarto, minha vida. Tem que ser assim, minha bicicleta, minha vida. É uma coisa coletiva, a imanência é uma vida. É a dobra, nós temos que dobrar. Meu carro, que não contamina o nosso carro coletivo, nossa vida, tem que ser assim. Sair desse egoísmo, dessa gente egoísta, que se acha superior. O fascismo é a pior coisa, porque eles se acham superiores. Porque são brancos. Porque tem uma religião, tem um Deus, tem um mundo, tem um eu, eles se acham superior, quer matar todo mundo. Você não pode falar nada que eles querem matar. Será que em outra vida será da mesma maneira? Eles dizem que a solução é outra vida. Então, para Gerhard Verbeck, a questão será o signo, que seria como a luz que, ao mostrar-se, faz ver tudo que está iluminado por ela. O signo. Signo e acontecimento. O uno, o sentido, não seria o referente. Nem mesmo o ato de crença do sujeito de enunciação. Mas uma representação que se interporia entre o pensamento e o real.
Embora ele não toque nisto, né, o Gerhard Verbeck, o sentido não seria uma entidade psíquica, mas algo no exterior, entre o pensamento e o real. Um acontecimento. Né? O mundo não seria mais o horizonte de coisas, nem muito menos o horizonte de fatos, como o Wittgenstein fala, os fatos encadeados, os nomes encadeados, os nomes estão encadeados, como os fatos estão encadeados, como um elo de uma corrente, para que não haja o terceiro homem aristotélico. Né? A questão já... E o Bento Prado Júnior dizia, o Wittgenstein gostaria muito de ler a lógica do sentido. Aí um certo professor da Bahia, uma vez, quando eu falei de Deleuze e lógica do sentido, um professor da Bahia aí, que foi reitor, que foi... Né, que tem o poder, né, e seus orientandos e orientandas, né, o pessoal da predicação, né, o pessoal da significação, mas são bacanas, né? Então, assim, sem ressentido. Quando nós falamos da lógica do sentido, aí Deleuze tem sentido, aí eu disse, olha, o Bento Prado Júnior diverge de você, sabe por quê? Ele nos disse, ele é nosso orientador, ele nos disse que o Deleuze gostaria muito, o Wittgenstein gostaria e amaria a lógica do sentido. E o Bento escreveu a ideia de plano de imanência, mostrando a relação entre plano de imanência e as pseudo-proposições de base, né? Lá sobre a certeza do Wittgenstein, relacionou Deleuze e Guattari, o plano de imanência e as pseudo-proposições de base, né? Em Wittgenstein. Então o Bento e o Cláudio Pelo nunca foram pretensiosos, sempre foram pensadores da maior tranquilidade, né? E o Bento com sua leveza contundente e o Cláudio com suas aulas fluxos, intensas. O signo não seria causa daquilo que significa, mas a quase causa, como a luz que ilumina não é causa da existência dos objetos, mas causa de nós os vermos. Os vermos a partir de que nós nos vemos sob um fundo delirante. Como diz a Cássia Heller, a paranoia delirante, e como diz a Rebeca, a micropolítica delirante do nosso tempo. A necessidade lógica e o vínculo causal atraem o pensamento de Joseph Mourgaud. O tempo histórico, este incorporal, mostraria história, trama de acontecimentos, apreensível por um discurso apenas ligado à questão do acontecimento. É justamente isso, o devir não é história porque ele acontece. Isso não quer dizer que não existe história. A história, mas há devires, né? A história são os monumentos criados pelos fascistas, pelos homens da significação, né? Agora, os devires são da ordem do acontecimento, né? Da ordem incorpórea de Ion, né? De uma temporalidade que ao mesmo tempo é passado e futuro, paradoxal. E desde aí nós encontramos a questão da repetição. O acontecimento se repete de modo singular. Ele não é uma repetição vazia, física, não como de uma coisa que você vê, uma pedra que você chuta. Mas se você tropeçar na pedra, ela deixa de ser pedra e torna-se cair, torna-se acontecimento. Então é preciso pensar em termos de acontecimento. Porque na verdade não existe nem a pedra, existe o pedrejar, né? O tropeçar, o cair, conjugações de acontecimentos. E aí nós entramos em outro diagrama, em outros estratos. Então, pensamento nômade, ele resiste ao pensamento que não é pensamento, né? Aquilo que é a significação sedentária. E a ciência rege, a ciência sedentária, ela explode com o planeta, porque ela extrai, né? E ela destrói, né? O extrair, o abstrair é ao mesmo tempo uma destruição, né? É destruir a natureza, destrói a natureza. Você vê que Hegel, quando fala da África, o africano está na África. E Spinoza está na natureza, em Spinoza não aparece o sujeito, que é o abstrato. Né? É o espírito absoluto que, de uma certa maneira, abstrai-se, né? Dentro do próprio processo de expor-se, de pôr-se enquanto fenômeno. Então, são esses ensinamentos, esses aprendizados que Pasquale Pasquino nos leva, segundo Cláudio, o piano, e Joseph Mourgaud, né? E que Hume também nos leva, né? O tempo histórico incorporal mostraria a história, a trama de acontecimentos, apreensível por um discurso apenas ligado à questão do acontecimento, vínculos de quase causa conjugariam os acontecimentos, articulariam os significados.
ou os sentidos. Então, aquilo que aparece em diferença de repetição, Kierkegaard, Peggy e Nietzsche, é essa questão. Ninguém tinha feito isso. Pensar o acontecimento em Kierkegaard como um salto paradoxal, pensar o acontecimento em Peggy. Peggy, o que ele quer? Evitar o apodrecimento do acontecimento pela história. E o que quer Nietzsche? Afirmar o acontecimento à espera de um tempo por vir, um tempo de um eterno retorno que não seja contra a vida, mas a favor da vida. Não uma psicologia do sacerdote, mas aquilo que não expressa as, digamos assim, o que ele chama de morbidez dos instintos, com a psicologia dos sacerdotes que hoje querem tomar conta da política. Ao que parece, os estoicos pretendem delimitar o objeto da linguagem, o objeto que uma filosofia da linguagem deve abordar. Este objeto é o significado, diz o Cláudio, ou o sentido, que deve ser separado do significante e do objeto. Quando se diz Dion, aparece o referente e o significante, que são corporais. Um é visto, o outro ouvido. Mas o significado é incorporal e por isso não é aprendido pelos sentidos. O lecton, portanto, não é a palavra ou os constituintes da palavra. O morfema, como não é o objeto real ao qual a palavra se refere. Mas é um vínculo que estabelecemos no universo, não uma representação pelas palavras das coisas do mundo. Não é uma semântica. Os corpos se agenciam no mundo e os vínculos entre eles, as relações, são o lecton. Olha, isso é o agenciamento, né? O sentido, o pensamento. Então, Cláudio Piano nos expõe o histórico, a lógica do sentido, de uma maneira o pianística, singular, conectado com Pasquale Pasquino e conectado com Joseph Moreau. Essas conexões, essas conjugações dos corpos, são o que os enunciados expressam, não são as essências dos corpos, não dizem nem constituem os corpos como em Platão os relacionam. O lecton não reflete os corpos, não são as ideias dos corpos, são as expressões dos vazios que circundam os corpos, suas relações, seus acontecimentos. Como é que um trabalho desse não é publicado, hein, minha gente, no Brasil? Eu nunca li nada sobre os estoicos como esse texto. Nunca li nada sobre a lógica do sentido como esse texto de Ulpian. Nada. Esse texto tem que ser publicado. O individual é irredutível, é intraduzível de qualquer indivíduo. O que diz a linguagem é o acontecimento, dá o sentido do momento dos corpos. Platão, que é um corpo e se movimenta, então ainda passeia, marcha. E essa conexão de Cláudio Piano com o nosso querido Garcia Rosa vai nos mostrar que a verdadeira pergunta de Hume é como se constitui a subjetividade? Ou como se constitui o sentido? Como se constitui a subjetividade em meio aos acontecimentos? Como se constitui a natureza humana? O espírito, para Hume, não é uma natureza, uma substância, não é algo já pronto que se oferece à experiência, mas a própria experiência, isto é, o dado na dispersão que lhe é própria. Haja vista, ou tendo em vista, a expressão haja vista e não haja visto, disse de um sentido que pode ser expressado como tendo em vista. Que Hume entende a experiência de duas maneiras distintas. Primeiro, como um mero conjunto aditivo de percepções sem nenhuma unidade, sem nenhum caráter sistemático, uma coleção de ideias. Quer dizer, uma coleção de fotografias sem álbum, como diz o próprio Deleuze. E segundo, um paradoxo. E segundo, como um corpo sem órgãos, fotografia sem álbum. E segundo, utiliza o termo experiência para designar esse conjunto enquanto um passado. A segunda maneira caracteriza a memória, enquanto que a primeira caracteriza a imaginação. Memória e imaginação são ambas formas de reiteração de nossas impressões, não havendo nenhuma ideia, seja enquanto memória, seja enquanto imaginação, que não tenha sido produzida por uma impressão. O Husserl, tem toda uma relação com uma filosofia cartesiana e com a kantiana. Mas, como nós falamos muito com o nosso professor Alex Jardim, que ele tem um trabalho maravilhoso sobre Deleuze e Husserl, eu nunca vi ninguém trabalhar essa questão de Deleuze e Husserl e o empirismo como o Alex, né? E o Alex sempre nos mostrou e sempre falou: Luiz, olha o texto de Husserl sobre a filosofia primeira. Porque ali a questão dele não é com Descartes, não é com Kant, e sim com Hume. E nós temos um colega
também chileno, que é amigo do Gonzalo Montenegro, que é outro chileno fantástico, pensadores do GT Deleuze, que o nosso querido, nós vamos fazer uma live sobre o trabalho dele, ele vai mostrar justamente isso, a relação de Husserl com Hume, né, com o empirismo. E o Alex Jardim tem um trabalho maravilhoso, e nós faremos um dia uma live com o Alex, porque o Alex, ele sempre mostrou essa questão de Deleuze, Husserl, Deleuze e Filologia, Michel Tournier, Husserl e empirismo, né? Então são trabalhos fantásticos que o Alex faz e vai mostrar para a gente, né? E nós vamos com ele, né? O que caracteriza a memória e que a distingue fundamentalmente da imaginação é que nela a ideia mantém uma vivacidade maior na medida que está mais presa à impressão que lhe deu origem, enquanto que na imaginação a ideia é menos perfeita, mais débil e carente de vigor. Então, gente, o tema do sentido e da subjetividade, eles são temas que transitam, eles são variações, né? Então, como fugir desse processo de subjetivação, de produção de subjetividade fascista que nós vemos no Brasil, se nós não produzimos linha de fuga, se nós não tivermos uma lima para fugir desses caras produzindo sentido fora de uma significação dominante, de uma subjetividade dominante, né? E se nós não tivermos potência para criar, digamos assim, acontecimentos que suscitem no mundo novas intensidades e novos chamariz para estudos, para publicações, para eventos, para encontro, e para nós produzirmos novos currículos, desde o fundamental até o superior, né? Isso é uma questão de... Esses autores não vão escrever livro para você ficar falando dele como você quer, não, como caiu do céu. E são questões seríssimas, que são questões milenares. Então, o mais importante, desculpe, porém não está nessa diferença de intensidade, mas no que decorre dela, é que uma função, é que em função dessa debilidade, a ideia não pode conservar durante muito tempo uma uniformidade, uma identidade, o que faz com que a imaginação não mantém a mesma ordem, a mesma forma das impressões originárias. Então aqui é o tema da imaginação que nós tanto buscamos, né? Como a imaginação foi tratada pelos filósofos? Em Hume, aqui, ó, a imaginação ela não está se sustentando. A imaginação é delírio. Mas como a imaginação vai aparecer em Spinoza? Como a imaginação vai aparecer em Kant como imaginação transcendental, que sintetiza e esquematiza? Então, os nossos canais, quando nós fazemos nossos canais, nós queremos expor aprendizados políticos na pandemia, com Spinoza, Deleuze e Guattari. E aprendizado que vem com nossos professores, com nossos colegas, que nós fizemos graduação, fizemos pós-graduação, os nossos professores, nós estamos trazendo alguma coisa que vai fazer com que na instituição, dentro do estabelecimento, novas pistas, novos currículos, novas pistas sejam produzidas como a Ada faz, como Daniel Lins faz, como Cláudio Piano faz, como o próprio Garcia Rosa faz, como o Alex Jardim faz, como o Caio Souto faz. Caio Souto e Alex Jardim fizeram esses canais, né? Como Pedro Paulo faz, como a Mônica Silva faz. Né? São os pensadores nômades, né? E outros colegas nossos fazem. O Celestino, a Regiane Colares, Celestino, Camila Prado e muitos colegas nossos fazem nos seus canais. Não estou falando de nós. Isso aqui é um trabalho de composição, gente, para compor com nossos colegas e colegas resistir. Como o Matheus fala, hoje é o dia do filosofante, dia do filósofo. Enquanto pela manhã uns rezam, outros filosofam. Enquanto pela manhã uns sobrecodificam, outros desterritorializam. Em tudo isso há sentido e valor. Em tudo isso há empirismo como pluralismo de força. Então, existe toda uma questão de linhas de fuga para ler o empirismo. E nós lemos o empirismo através de Deleuze e Nietzsche, a filosofia. Não uma força que não tem uma força conjugada com ela e um sentido e um valor seja afirmado. Desde aí, a diferença do que Deleuze fala, do seu pensamento, de uma filosofia do acontecimento, para a dialética hegeliana, que é uma dialética do negativo. O diferencial, o sentido de valor, aparece na conjugação das forças.
E não adianta dizer que é o mais forte, o mais fraco. Ah, só os mais fortes prevalecerão. Não está dizendo nada. Nada. Porque das quatro forças da vida, a eletromagnética, a gravitacional, a forte, a fraca, se não tiver a força fraca, não tem devir. Não vou me adaptar. Não vou, não vamos nos adaptar. Força fraca. Maleabilidade, forças elásticas, forças plásticas. Daí eu me afirmar que a função primordial, diz o nosso querido Garcia Rosa. Que beleza, hein, esses professores. Página 171. É a página daquele cara lá. Da memória não consiste em conservar as ideias simples produzidas pelas impressões, mas sua ordem e posição. Conforme Hume 129, a imaginação é por ele entendida, portanto, não como uma faculdade, mas como um lugar. O lugar da reflexão. É nesse sentido que Hume afirma que a ideia está na imaginação. A imaginação não produz a ideia, ela reproduz a impressão. Toda a ideia é produzida por uma impressão sensível e a rigor só podemos falar de duas ordens de realidade. As impressões e as ideias. Não mais sensações e reflexões, como na querela entre o novo tratado do entendimento humano de Leibniz e os ensaios sobre o entendimento de Locke, que é um texto brilhante, e a querela entre um metafísico e um empirista inglês, que é o Locke. E aí vai remeter aos platonistas de Cambridge, Kurzweil e a filha dele, e outras mulheres fantásticas, que ensinam filosofia tanto para o Locke como para o Leibniz. Esse capítulo nós temos que mostrar, hein? E Spinoza, com quem que ele confabulava? Com a filha de Van de Ende? E o Descartes, ele morreu congelado, com problemas pulmonares, porque ele foi atender ao convite daquela rainha, daquela princesa, lá na Suécia, né? Então, as ideias não contêm nada que não esteja contido nas impressões que as produziu. E por essa razão que Hume diz que a imaginação não é uma faculdade de produzir ideias, ela apenas reflete as impressões. Então isso aqui já está no nosso tratado de imaginação. Mas nem por isso a imaginação é totalmente passiva. Ela possui uma atividade própria. Só que essa atividade não diz respeito propriamente às ideias, mas às relações entre as ideias. Só podemos entender o alcance dessa tese se compreendermos bem o que Hume quer dizer com a frase: as relações são exteriores às ideias ou aos termos. E essa mesma leitura o Deleuze fará do estruturalismo, que pode se reconhecer o estruturalismo, e ele vai sair do simbólico pelo acontecimento. Então, a questão do sentido da subjetividade. Essa questão é importantíssima, ela é altamente relevante. Segundo Hume, o elemento último a que podemos reduzir a realidade são as impressões, mas não se deve entender por impressão ação ou resultado ação de elementos externos sobre os órgãos dos sentidos. Olha que bacana isso. Olha. Por impressão, Hume designa a percepção propriamente dita. Em tudo é questão de percepção. Ou você vai da periferia para um centro que não existe, um centro sempre descentrado, ou cartesianamente do centro para a periferia. E não entender nada da periferia. Isso é uma percepção de direita. Uma percepção quando você vem da esquerda até atingir o descentramento. O nomadismo é uma percepção de esquerda. Então o futuro da esquerda é estudar Deleuze e Guattari, o piano Garcia Rosa, Spinoza, e não aquele homem que fala cuspindo, o Zizek. Por impressão, Hume designa a percepção propriamente dita, isto é, aquilo que fundamentalmente caracteriza a nossa experiência, as cores, os sons, os odores, que são sensações. Os prazeres e as dores, enfim. Todas as nossas percepções são mais vivas quando ouvimos, vemos, sentimos, amamos, odiamos, desejamos ou queremos. Olha, ouvimos e vemos. Ouvir e ver é questão de percepto. Está lá no que é filosofia. Então, se você sai da percepção dominante e entra nas micro-percepções, né, diferenciais, você está nos perceptos. Se você começa a ouvir, ver e dizer de outra maneira, você está no campo dos percepts. Sentir de outra maneira, amar, você está no campo dos afetos. Mesmo odiar e mesmo desejar, você está no campo dos afetos. E se você começa a pensar de uma outra maneira, mostrando que em todo pensamento há um delírio,
imiscuído, você está no campo dos conceitos. Porque esse delírio é justamente o que o plano de imanência desvia. Ou seja, aquilo que se esboça e esvanece ao mesmo tempo. Isso é vertigem. É o caos. É o delírio. É a imaginação. E as impressões diferenciam-se das ideias, que são sempre percepções menos vivas, das quais temos consciência quando refletimos sobre os quaisquer das sensações ou dos movimentos acima mencionados. Então, o empirismo é uma filosofia das intensidades, das variações. De impressões mais vivazes e menos vivazes. É diferença. É o princípio da diferença que o Deleuze está falando. Ou um processo diferencial, melhor dito. As impressões são os elementos últimos e irredutíveis da nossa experiência, enquanto que as ideias são imagens ou cópias dessas impressões. É diferente do platonismo. Mas e aqui está o essencial da tese de Hume. Uma coisa são as impressões e as ideias, e outra coisa são as relações entre as impressões e as ideias. A relação entre dois termos ou duas ideias é absolutamente exterior a esses termos ou ideias. O elementarismo mostra como as ideias e impressões se reduzem a elementos ou átomos mentais, mínima pontuais, enquanto o associacionismo mostra como se estabelece as relações entre esses termos. É inútil tentar encontrar nas ideias mesmas a razão das relações que se estabeleceram entre elas. As relações são exteriores aos termos. Quando dizemos que A é maior do que B, que Gustavo é maior do que Guilherme, não encontramos nos termos Gustavo e Guilherme a relação que se estabeleceu. Uma análise dos termos não nos levará à relação. O mesmo acontece quando dizemos que A causa B ou que A é semelhante a B. Todo o esforço da filosofia racionalista se constitui numa tentativa de superar essa exterioridade da relação e fazer dela algo redutível aos termos. Hume permanece, no entanto, coerente com sua postura empirista. As ideias não contêm nada além do que já estava contido nas impressões, e esta se constitui como dados atômicos, elementos psíquicos, que não trazem consigo as relações que estabelecem entre elas. Se Platão anda, passeia e marcha com uma impressão, viva de Platão andando, passeando e marchando, é uma impressão, né? É uma sensação, e vai nos permitir falar desse passeio através de uma subjetividade que ela não é nada mais do que uma proposição expressa envolvida pelo sentido, que é um conjunto de relações entre Platão, passear, caminhar e marchar. A linguagem, então, ela designa um mundo, se relaciona com o mundo. Por exemplo, quando digo Platão, a linguagem é simbólica. Quando as palavras se relacionam com elas mesmas, é aí que se fala de código linguístico. As semelhanças do código matemático, significante remetendo para significante, no interior de um sistema fechado. A linguagem se relaciona com o desejo e com a crença. Na manifestação, ela supõe um conteúdo interno e os manifestantes. Mas nenhuma dessas três teses é o lecton. Então, a significação, o significante, ele remete para significante no interior de um sistema fechado. A linguagem se relaciona com o desejo e com a crença na manifestação. Olha as três dimensões da proposição que o Cláudio Piano está colocando aqui, nesse salto brusco que nós fizemos de Garcia Rosa para Cláudio Piano, e como é que se conecta o tema da subjetividade em Hume com o sentido nos históricos, pela exposição desses dois brilhantes pensadores. Então, o nosso primeiro colóquio, no primeiro simpósio de instalação, Cláudio Piano promete, hein? Promete. A linguagem se relaciona com o desejo e com a crença na manifestação. Ela supõe um conteúdo interno dos manifestantes, mas nenhum destes três é o lecton. Designação das coisas. Significação de um eu a partir de um significante em relação às coisas para serem significados. E a manifestação de um eu intencional, né? Tanto na fenomenologia como na proaires aristotélicas. Mas eis que todos esses mundos são destituídos quando aparece uma teoria dos exprimíveis no antigo estoicismo, segundo Émile Breyer e segundo Cláudio Piano, que diz, ou melhor, esses três modos de linguagem têm como condição de sua possibilidade a presença do lecton. E a presença do lecton, ele é sempre incorpórea. Por isso, ao dizer, nós dizemos o passado e o futuro.
no presente em que nós estamos dizendo. Vejamos o mundo histórico. Só os corpos existem e são individuais. E estes corpos se misturam, se agenciam. E são as duas as categorias constitutivas das coisas substanciais e qualidade. A substância é a matéria, passiva e entorpecida. As qualidades, como já foi dito, são as ideias platônicas corporificadas. Ativam esta matéria. Usando uma linguagem aristotélica, a substância é constituída de matéria e de forma. Mas tanto a matéria como a forma são corporais. Não seria mais um corpo e uma alma imaterial. A matéria entorpecida, sendo ativada, formalizada pelas qualidades ativas, amor, ódio, vergonha, etc., a forma não viria do céu, seria produto corporal também. E esta forma daria o movimento aos corpos. Os agenciariam, mas haveria um resultado destas ações entre os corpos, e este resultado seria um acontecimento. Como diz Breyer, o acontecimento não é um ser, nem uma propriedade do ser, mas aquilo que é dito é afirmado do ser. Podemos dizer do ser, ele é sempre singular. Platão. E o que mais? O acontecimento, que não é ser, mas é uma forma, um atributo incorporal. Caminhar. Esses acontecimentos não são ideias ou propriedade do ser. São efeitos dos agenciamentos, das formas do ser, as qualidades. Todos os corpos teriam suas formas neles mesmos, as qualidades corporais. A função da linguagem é expressar o acontecimento, aquilo que é dito do ser. Não são as relações de significante. Não é a manifestação da crença e do desejo, como não é a designação de uma coisa no mundo. O objeto da linguagem é delimitado pelos estoicos, separando do significante, do desejo, do mundo, do fisiológico, do psicológico, do físico. É o incorporal, o sentido, uma entidade independente. O sentido não sendo uma coisa, como pretendem os denotacionistas, o objeto referido, nem efeito das combinações simbólicas, como também não um eu cravado na psicologia, que é ele exatamente. A diferença do significado platônico, o lecto estoico não é eterno, não é causa, etc. É tempo, é efeito, o enunciado não podendo ser separado por um corte arbitrário para ser pensado, uma filosofia da linguagem só podendo existir supondo a corrente do tempo. Linguagem e devir se identificam. Ou melhor, as noções de mesmo, identidade, contradição, etc., parecem não ter posição possível nesse sistema histórico. Se o lecto supõe o tempo, é um incorporal. Como o tempo, como começar a verificar o que querem dizer? Talvez começar pelo o que eles não querem, eles queriam dizer. O que Hegel queria dizer ao falar de conceito, como ao dizer que o conceito é tempo? Então, como então verificar, como começar a verificar o que querem dizer? Talvez começar pelo o que eles não queriam dizer. E aí vem a contraposição com esse rapaz chamado Hegel. E aí vamos às questões propriamente de Matheus Valle. Sim, ela se aposentou, a Virgínia. Conheci o Riemann Leves num grupo de estudo sobre ela. Ótimo. Vai nos ensinar então, Riemann Leves. O Boros, olha, Matheus, falando de Boros, o almoço no Naked Lunch, também fez uma experimentação com a guitarrada do Kurt. Olha que bacana, não sabia. The Priest Day Called Him, cantando o conto de um padre junk. Olha que, sim, já li no Naked Lunch. O problema da causalidade e a doçura da continuidade. Então, Matheus, estamos juntos no nosso evento Cláudio Piano. Você é nosso mestre. Você vai trazer a Nananda Govinda e outros bacanas com guitarradas e vai expor seus temas. E nós continuaremos com nossos encontros em Cláudio Piano, né? Como ele coloca nessa tese dele, em que ele vai se perguntar, Matheus, assim, ó, ele vai se perguntar em que sentido, Cláudio vai perguntar, em que sentido ele pergunta nessa página. Eu até me perdi aqui na história, mas vamos ver aqui. Eu vou até aumentar aqui, ó. Talvez começar, porque eles não queriam dizer. Trabalho perdido, né? Parece que o Cláudio diz, só no século XXIX eu serei lido. Linguagem e devir se identificam. Ou melhor,
as noções de mesmo, identidade e contradição parecem não ter posição possível nesse sistema histórico. Se o lexicon supõe o tempo, é um incorporal como o tempo, como começar a verificar o que querem dizer. Talvez começar, porque eles não queriam dizer o que Hegel queria dizer ao falar de conceito, como ao dizer que um conceito é tempo. Tratando de Kojève, que o real dura no tempo, é presente, passado e futuro. Não vamos mais à frente, vamos deixar aqui, vamos parar na página 79, página 78, para nós continuarmos depois. Mas do mesmo modo que nós falamos de uma questão que ela é de modo tímido, né, de modo tímido, nós fizemos um trabalho de doutorado sobre a teoria do sentido, né, em Deleuze, tratando do Cláudio, né. Então tem um momento em que nós falamos do Cláudio, né, tentando compreender, acompanhar o que ele está falando, né, que o Cláudio está falando, né, tentando acompanhar o que ele está falando. E tentando acompanhar o que o Cláudio está falando, nós fizemos um recorte sobre a questão da física e da matemática. Então, nós vamos projetar aqui, gente, só para mostrar que nesse dia que o Matheus fala que é um dia tão bacana, nós vamos colocar aqui para mostrar como é que o Cláudio pesquisava essas questões e como é que nós citamos o Cláudio, mas levando em consideração o que ele disse, mas tentando pensar a relação da física e da matemática. Então vamos ver aqui se nós encontramos no nosso próprio texto. Que alegria poder falar e apresentar pela primeira vez na vida, ler alguma coisa que nós fizemos no nosso trabalho de mestrado, né, e de doutorado, né, sobre Deleuze, mas falar do Cláudio, né, falar do Cláudio e falar da tese do Cláudio. Vamos ver aqui, Cláudio Piano, se nós conseguimos. Então, porque ele vai mostrar a relação do teorema e do problema. Vamos lá. É muita coisa. Atrás dessas questões, até hoje nós estamos colocando questões para nós mesmos, né? E vamos publicar esse texto, dar uma melhorada nele, publicar. Já recebemos muitos convites de editoras famosíssimas, você sempre pagar, então vamos fazer numa editora e lançar em volta redonda e discutir, né? Nessa nossa tese, o Tuxa, ele falou que bacana que você lançou alguma coisa aí, que na época o Tuxa, o Bentinho, né? Ele foi da banca. As questões que envolviam aqui, ó, o piano. Vou falar de por piano aqui. Ele diz assim: é legal que você colocou o Simondon, né? Você colocou o Simondon aí, que muitas dessas teses não se colocam, né? Não colocam. Muito, o que se trabalha com Deleuze, trabalhou muito Deleuze, mas não pegou na lógica do sentido quando ele se remete ao Simondon, e nós pegamos, né? Então, o Cláudio Piano, em seu texto O Pensamento de Deleuze, ou A Grande Aventura do Espírito, ou do Pensamento, não, Gilles Deleuze é A Grande Aventura do Pensamento, mas aqui a tese era O Pensamento de Deleuze, até O Pensamento de Deleuze ou A Grande Aventura do Espírito. Articula a noção de campo transcendental às mais variadas questões que aparecem ao longo da obra de Deleuze. O transcendental, sem as formas da consciência, diz o Piano, aponta não mais para a espontaneidade e receptividade como em Kant, mas para a singularidade, levando-nos à primeira teoria racionalizada das singularidades impessoais.
e pré-individuais. E seu texto esclarece um ponto crucial onde se pode articular a topologia pensada por Simondon ao pensamento dos estoicos. A distinção é feita em relação aos limites do vivo, sendo por aí que uma diferença entre o modo de pensar de Platão e dos estoicos começa a ser ressaltada. E o Cláudio nos orientou nessas questões de Simondon nas aulas dele, né? Conforme le individu et sa genèse physico-biologique, né? PUF 1964. Há um modo próprio da filosofia platônica abordar o vínculo entre a ideia e as coisas sensíveis. Da mesma maneira, há um acordo próprio da filosofia estoica fazer sua abordagem constituindo um vínculo entre o limite e os seres. Este vínculo configura a noção de limite como essencial dos seres, distinguindo-se incorporal ou corporal nos estoicos, já que para eles só os corpos, as essências particulares afirmativas existem, né? Têm limites, né? E já a organização de um plano de referência, né? É já a organização de um plano de referência, limites que não são fixos, mas móveis, como se a geometria euclidiana fosse abandonada e fizesse presente uma topologia associada mais com a biologia e singularidade do que com ideias gerais, mais com a diferença dos seres do que com a sua classificação. Em Platão, são os limites do provisório e do permanente, distinguindo o fenômeno e o eterno, enquanto nos estoicos os limites e as forças causais se singularizam, privilegiando a diferença em vez da semelhança. O piano toca no problema pelo qual a filosofia dos estoicos foi sempre colocada à margem na história da filosofia. O problema é aquele que diz respeito à relação entre filosofia e matemática. Uma definição matemática seria capaz de engendrar sozinha uma multiplicidade infinita de seres. A relação entre esses seres é aquela estabelecida por Platão entre forma e mundo. Você diz, pô, parou um caminhão aqui, olha o diesel, meu amigo, fumaça. Ih, rapaz, o negócio, essa fumaça é um problema. A filosofia, olha os corpos respiram, né? Olha o diesel. Como diz o nosso querido Alceu Valença, ele tem uma coisa. Como é que é? Eu fume, tuço, fuma. Fumaça de gasolina, alguma coisa assim. Olha que eu fume, tuço. Tuço. Fumaça de óleo diesel e gasolina. É o mundo químico. A filosofia dos corpos, né? A relação entre seres é aquela estabelecida por Platão entre forma e mundo sensível. A filosofia dos estoicos, como aparentemente não toca na relação entre filosofia e matemática, foi colocada à margem. Desde Platão, a dianoia, o raciocínio discursivo entre os noetas inferiores, apresenta-se como a propedêutica à filosofia, a noês, como contemplação dos eides, o ano hipotético. Se retirássemos a dianoia do platonismo, o que aconteceria? A história da filosofia sempre nos apresenta os aspectos morais que nortearam o estoicismo sem jamais tocar no problema dos incorporais. O estoico seria aquele que superaria, suportaria o sofrimento. No entanto, a partir do trabalho de Emily Breyer e Victor Goldschmidt, começamos a compreender o sistema estoico de outro modo. Emily Breyer, por exemplo, nos mostra que a relação entre filosofia e matemática aparece muito ligada à topologia do que à geometria euclidiana. A noção de limite é crucial no pensamento estoico. A determinação do limite dos corpos não é dada, como na relação modelo e cópia. Os corpos possuem limites a partir de suas tensões internas. Os corpos, com suas ações e paixões, produzem efeitos em suas superfícies, assim como suas próprias superfícies. Cláudio Piano, obra citada, página 27. A teoria. Que beleza poder citar o Cláudio Piano, hein? Hoje, a teoria do lugar nos estoicos difere daquela de Aristóteles, por exemplo, que é uma relação entre continente e conteúdo. O lugar para os estoicos é um corporal, assim como os exprimíveis, o vazio, o tempo. A topologia aparece evidenciando o aspecto matemático devido aos estoicos pensarem os corpos como o desenvolvimento de um germe. A reta é pensada por eles como o alongamento de uma linha até a sua extremidade. A vida é que serve de exemplo no pensamento dos estoicos. Bergson já nos alertava no Pensamento Movente que os sistemas filosóficos eram extremamente abstratos e que poderiam ser aplicados em mundos onde não existissem seres viventes tais como plantas, animais e homens. Breyer, em seu texto La théorie du corporel de l'ancien stoicisme, torna relevante este aspecto, qual seja, que os estoicos já estariam no período helenista fazendo uma filosofia voltada para a vida. Os estoicos jamais admitiram que as causas fossem corporais, como eram as formas platônicas. Breyer esclarece-nos como os estoicos relacionavam o problema das causas em relação aos seres vivos.
Ora, é aí que está situado para os históricos o problema das causas. Em segundo sextos, alguns fatos onde eles concluíam que existiam causas. A semente, o desenvolvimento de uma planta, a vida e a morte, o governo do mundo, o devir e a corrupção, a geração do semelhante pelo semelhante. Os exemplos são quase todos recebidos dos seres vivos. Mesmo no caso contrário, os outros seres são, no pensamento íntimo dos estoicos, similares ao vivo. O próprio mineral, com a coesão de suas partes, possui uma unidade análoga à de um vivo. Assim, o dado a explicar é a mudança do ser, que é sempre análoga à evolução do vivo. Os estoicos são trazidos por Deleuze até a filosofia contemporânea. A noção de limite é imprescindível para que possamos encontrar na Stoa anúncios do que mais tarde será tratado por Deleuze em relação ao campo transcendental e posteriormente ao plano de imanência. Tal procedimento elucida a tendência filosófica de fazer a filosofia articular da vida. Qual é a natureza desta unidade do vivo, unidade sempre móvel, unidade de um recipiente? Como as partes do ser são reunidas de maneira a persistir? Será como no vivo, por uma força interna que os mantém? Quer chamemos esta força ex nos minerais, natureza nas plantas ou alma nos animais? Em todos os casos, é indispensável que ela esteja no próprio ser, do qual constitui a causa, como a vida só pode estar no vivo. Na posição de Simondon, como dizemos, o vivo vive no limite de si mesmo, o que nos impele a buscarmos proximidade com os temas que os estoicos trataram já no século III a.C., sem, contudo, deixar de admitir que são essas linhas que Deleuze procura desenvolver em seu trabalho acerca do sentido. Se a linha filosófica deleuziana causa tanto descrédito a ponto de não ser considerada uma filosofia séria, nem por isso podemos ficar à mercê das possíveis censuras que nos impediriam de executar nosso trabalho a contento. Assim, gostaríamos muito de trazer à baila essas discussões que giram em torno de temas problemáticos. A noção de problema é exaltada na filosofia de Deleuze, onde o campo pré-individual e pessoal é considerado problemático. A noção de problema também é articulada ao acontecimento. E Deleuze procura pensar diante da matemática, e a geometria euclidiana, por exemplo, trabalharia com ênfase nos teoremas ao invés dos problemas. Os estoicos, com a noção de acontecimento, permitem a Deleuze pensar uma geometria onde as figuras são cortadas em seus planos por um acontecimento tipo o cone, quando cortado de determinado modo, torna-se uma hipérbole ou uma parábola. A noção de problema, que é uma noção filosófica, faz Deleuze afirmar que o ser é problemático, onde possamos notar que é o mesmo aspecto de dispar desse campo que ele está se reportando. A disparação em Simondon remete ao caráter problemático. No entanto, este mesmo campo é inseparável do que acontece no limite do vivo, isto é, da membrana plasmática, e este ponto é recorrente na obra de Simondon, sobretudo no capítulo que trata da topologia e da ontogênese. O Piano afirma que Deleuze descobriu o campo transcendental com os estoicos, e seguindo a sua orientação, podemos observar que, sendo o campo transcendental inseparável dos efeitos de superfície, realmente há ressonância entre estes dois modos de pensamento. Quando, por exemplo, os estoicos indagam sobre a unidade do vivo, eles afirmam que a força que dá coesão às partes do vivo também limita a forma exterior ao ser. Tal limite, porém, não é produzido como no afazer do escultor, que limita a estátua através de um ponto exterior a ela, mas sim como um germe que se desenvolve até um certo ponto do espaço e apenas até este ponto suas capacidades latentes. Então, ficamos por aqui nessa tese do Luiz Manuel, em que ele estuda, movido por Cláudio Piano, Bento Prado Júnior, e o capítulo 4 do Problemático. Quem sabe um dia nós podemos expor lá no simpósio Cláudio Piano. E desde aí, tudo bem.